O ministro do Supremo Tribunal Federal, André Mendonça, interrompeu o julgamento de duas das cinco ações penais do 8 de janeiro que estão em análise no plenário virtual. Quem traz as informações para a gente é Alana Canepa, de Brasília. Boa noite. Boa noite, Cíntia, Edu. Os cinco casos estavam no plenário virtual. Os ministros já tinham até formado maioria para seguir o relator, Alexandre de Moraes, e condenar os cinco acusados, três homens e duas mulheres, à prisão com penas que variam de 12 a 17 anos. O ministro André Mendonça, então, pediu para levar dois casos com as penas menores de até 14 anos para discussão em sessão presencial. Isso mesmo depois da condenação já certa, por decisão da maioria. Então, duas das cinco ações ficam paradas por tempo indeterminado até que o presidente do Supremo marque a sessão em plenário. É com vocês.